Então, para eu diagnosticar uma enxaqueca, eu tenho que ter pelo menos 5 episódios. Esses 5 episódios têm que preencher todos esses critérios aqui. Tá? O período de dor do paciente que tem essa enxaqueca vai durar de 4 a 72 horas. E ela está acompanhada de 2 características, 2 sintomas, dessas 4 características aqui. Quais são as características principais da migrânia, da enxaqueca? Primeira, é uma dor que pulsa, pulsátil, tá bom? Ela vem lá, ó, pulsando, geralmente em um lado da cabeça. Geralmente a dor é moderada a severa, uma dor mais forte, uma dor mais intensa nessa região, e é uma dor incapacitante ou agravada por exercício. Exercícios físicos, né? A pessoa que tá tendo essa crise de dor de cabeça, geralmente ela não consegue se mexer muito, ela tem que ficar num quarto escuro, qualquer coisa que ela faça é difícil, é incapacitante, tá? Pode ter náuseas ou vômito, enjoo, vomição e também fono e fotofobia. Às vezes tem osmofobia também.